Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês. Pessoal, falamos de revisão e um dos itens que entramos a fundo em parte de revisão, principalmente nesses carros, é a parte de correia dentada. Obviamente a gente sempre pergunta para o cliente se foi feito ou não, mas essa correia visivelmente ela não foi substituída, tá? E olha a situação dela. Chega que ela tá meio que parece pulando para fora essa correia aqui. Então já foi informado pro cliente final, né? A gente está aguardando a aprovação de todos os itens. E se você não fez a manutenção ainda do sistema de correia dentada do seu veículo, entre em contato conosco e traga seu veículo. Pessoal, não menos importante, quando a gente vai fazer esse manual de revisão aí completo, analisamos também a bateria do seu veículo. Aqui nesse caso, os polos não estão com aquele item corrosivo que fica aqui, né? O famoso zinabre. Não tem nada aqui. Tá? A gente já fez a avaliação dos dois, tanto polo negativo quanto positivo, só que a gente também fez o teste da bateria. Então aqui a bateria tá ok, o cliente consegue usufruir ainda desse item, tá? Mas se você ainda não fez o teste da sua bateria, entre em contato conosco e traga seu veículo para avaliação. Um abraço, até o próximo vídeo.